Thank you.
What is vivo?
justice. Thank you.
evening's recital in a rhythmic cycle.
notícia da atividade de rádio infusão. Sim, correspondente à habilitação legal determina a punição dos responsáveis com prisão até 3 anos ou com multa até 320 dias. São declarados perdidos a favor do Estado os bens utilizados no exercício ilegal da atividade de rádio infusão, sem prejuízo dos direitos de terceiros de boa fé. Thank you.
estava morta.